Bem-vindos à Agropecuária Aliança. E hoje nós vamos mostrar como seu pet pode vir aqui se cuidar sim, inclusive com banho e tosa. Aqui você encontra casas, rações, acessórios, pássaros, roedores, tudo do universo pet. Mas hoje, a menina e a Mel serão as modelos para provar que aqui na Pet Aliança, os cachorros adoram vir, inclusive, tomar banho. Você viu aí a menina e a Mel entrando sem guia, sem nada, correndo pro banho. Cid, é sempre assim? Os cachorrinhos que tomam banho aqui aprendem a vir sozinhos? Isso, a maioria vem aqui de espontânea vontade, aqueles que vêm frequentemente, né? Eles gostam de vir pro banho, são bem tratados, bem cuidados, não são tratados com agressividade, a gente sempre tem carinho com eles. Toda a equipe aqui é preparada para isso, né? Então, tá aí a prova, né? Que os cães saem do carro e vêm sozinhos pro banho e tosa. Quantas vezes é recomendável que o animal tome banho por semana ou por mês? Como é que é? Olha, uma vez por semana, esses cães que vivem dentro de casa é o ideal, né? E aqueles cães que ficam para fora, a cada 15 dias você pode dar banho tranquilamente. É importante que sempre fazer o banho e secar bem o cachorrinho, né? Isso são as recomendações que a gente tem para quem faz o banho em casa, às vezes, que seque bem ele para não ter problema de pele. A água, como é que é a temperatura? Porque eu já ouvi falar que cão não pode tomar banho com água quente, é verdade isso? Não, o cão tem que tomar banho com água quente, porque a água muito fria vai causar um estresse pro cachorrinho, porque normalmente eles não gostam de banho, então eles têm que vir e se sentir à vontade. E a água morna, ela proporciona isso, né? Ela faz o cachorrinho relaxar a musculatura, faz ele ficar tranquilo, sossegadinho. Então todo o nosso tratamento aqui é com água aquecida. É, a gente vai já observar imagens do banho da menina e da Mel, mas eu vi que você tem uma máquina ali que tem um cachorrinho bem faceiro ali descansando. O que, que é essa máquina? Isso, essa máquina é para, na verdade, para ajudar o nosso trabalho, né? É como se fosse um secador de cabelo que o ar fica circulando ali dentro. Então, o cachorrinho sai do banho, né? A gente tira o excesso da água do cachorrinho com a toalha ou com o soprador e coloca ele ali, dali ele sai quase seco. Só fica faltando o acabamento daí para terminar. É um dia de beleza pro pet, é assim? Isso mesmo, né? Então eles vêm para cá, você pode ver que tem vários cães aqui, nenhum tá reclamando, chorando, né? Todos eles gostam de vir, estão bem tranquilos. Cid, pra gente terminar aqui, esclarece uma dúvida. Gato também toma banho? É extremamente fundamental, né? Como todo animal, o gato também precisa de banho. Logicamente que o gato, ele não gosta tanto de banho quanto o cachorro gosta, né? Tem uns que gostam bastante, o gato não. O gato, para você fazer ele gostar de banho, tem que ser frequentemente e desde pequeno ele vir pro banho. Olha, eu acredito que hoje você vai se encantar com essa matéria, porque a Agropecuária Aliança quer cuidar do seu pet, além de fornecer casas, rações e tudo mais que você precisar. Não esquece de fazer seu pet card. Você acumula pontos e depois troca por produtos aqui na Agropecuária Aliança. Venha nos conhecer. O endereço e o telefone estão no seu vídeo. A nossa entrega é gratuita e nós podemos ir aí na sua casa, buscar o seu cão e depois levá-lo. Depois de um dia de beleza. Obrigada, Cid. De nada, nós que agradecemos e convidamos a todos a conhecer a nossa loja, a experimentar os nossos trabalhos, nossos serviços, né? A gente tem uma gama muito grande de trabalhos, de serviços. E convidamos todo mundo, né, para fazer seu pet card, para testar, ver que tem benefícios. E logo, logo a gente vai vir com novidades para o pet card aí. Então, faça o seu pet card. Ele é gratuito. Vem aqui na loja, faça seu pet card, comece a usufruir e obtenha muitas vantagens.
promoções continuam. Começa agora, nesta sexta-feira, uma promoção do melhor remédio que existe, a melhor proteção contra pulgas e carrapatos. É a Frontline, isso sim? Isso mesmo. Nós estamos aqui com a aquisição de mais de 250 pipetas de Frontline, né? Essa promoção, ela vai enquanto durarem esses estoques, está valendo essa promoção. Então, quem cuida bem do seu cachorrinho, quem faz isso regularmente, vale a pena. Que o nosso Frontline está com 15% de desconto, a gente entrega na casa da pessoa também, recebe na casa da pessoa, tudo certinho como para o cliente ficar satisfeito e não precisar sair de casa para adquirir o produto. Quem tem animal de estimação tem que cuidar. E a melhor coisa que existe é prevenir, principalmente contra pulgas e carrapatos. Frontline, quem já usou, conhece a qualidade. Lembramos você que você pode pagar com seu cartão de crédito aí na sua casa, tanto no crédito quanto no débito. Faça seu pet card, venha para a Agropecuária Aliança e aproveite agora. Frontline, com 15% de desconto, somente aqui. Vamos passar o endereço e o telefone, Cid? Isso, fica aqui no Jardim Europa, né, na Avenida Aldo Vergani, número 593. E o telefone é 3229-9694. É, quem quiser vir até a loja conhecer, mas se não puder vir, chama, a gente leva na casa sem problemas, né? Mais um diferencial da Agropecuária Aliança. Queremos cuidar do seu animal de estimação, junto com você, com saúde, com eficiência e com muito carinho.